Bom dia, pessoal! Eu sou Marcelo Ribeiro, motorista de aplicativo há 4 anos aqui na cidade de Porto Alegre. Quero mostrar uma coisa para vocês. Deixa eu ver se vocês vão conseguir ver aqui. Tomara que consigam ver. 4 horas e 32 minutos. Tá dando para ver? Tá dando para ver sim. Vi pelo reflexo ali. 4 horas e 32 minutos. 4h30 da manhã, gente. Frio. De uma manhã de terça-feira. Manhã de terça-feira. Manhã chuvosa em Porto Alegre. Tô aqui no posto, porque eu gosto de ficar sempre parado, né? Lojinha de conveniência. Aqui a rótula. Chuva. Frio. E eu tô aqui gravando esse vídeo pra vocês, gente. Quero contar uma coisa pra vocês. Que nesses 4 anos é assim que eu trabalho. É assim que eu gosto de trabalhar. Pô, mas 4h30 da manhã. Não quero dizer que vocês tenham que acordar às 4h30 da manhã. Eu não vou dizer que, Marcelo tá dizendo que é pra eu acordar às 4h30 da manhã, às 4 da manhã, eu acordo às 4, 4h30 eu tô na rua esperando a primeira corrida, tá, gente? Mas por que isso, gente? Que lá atrás eu comecei a ver, pô, só um pouquinho, quanto mais cedo eu acordar na região onde eu moro, eu posso ter uma corrida boa. Tem dias que não tem corrida boa, gente. Tem dias que a gente sai pra rua e não tem corrida boa. Mas se tu desiste ou se tu começa a pensar que as coisas não dão certo. Quero contar uma coisinha pra vocês, gente. Se vocês forem atrás daquele grupo, daqueles amigos, daqueles camaradas fracassados, pode ter certeza. Não vai ganhar nada. Todo dia, 4 horas da manhã, quando eu vi assim, ó, pô, só um pouquinho, quanto mais cedo eu acordar, melhor vai ser o meu resultado. Parece que 4 e pouco da manhã tu tá sozinho. Os vagabundos estão dormindo. Os vagabundos, os fracassados também estão dormindo. Porque o fracassado ele não acorda cedo. O fracassado ele não vai ficar assim, ó. Não vai acordar cedo. E se ele acordar cedo, vai ser por um motivo dele só. Por uma coisa que é ele que quer fazer. Ele não quer dividir contigo. Vocês estão entendendo? Tenho prazer de dizer, gente. Prazer de dizer. Nesses 3 anos... Eu participei de um grupo que só tinha 3 caras além de mim. Eram 4 bonecos e eu era um desses 4. E as pessoas que eu tô falando sabem de quem eu tô falando. E às 4 da manhã eu tava todo dia e eu acordava um dos colegas, eu acordava um deles. Um lá em Londrina, outro que em Porto Alegre e o outro em Igrejinha. Olha só, nada a ver uma coisa com a outra. 2 daqui da Zona Sul de Porto Alegre, um lá em Londrina e um em Igrejinha. E os 3 tinham resultado foda. Sabe o que é isso? Resultado acima da média. Mas eu vou contar uma coisinha pra vocês. A polícia aqui. Vou contar uma coisinha pra vocês. Primeiro que a gente nunca deu bola pra gente pra fracassado. Tinha dias que a gente não tinha bons resultados. A gente tava sempre se inspirando, se motivando em pessoas boas, pessoas foda. Gente, eu não fui sempre isso aqui, gente, de mostrar ganhos fora da curva, acima da média. Nem sempre foi assim na minha vida, gente. Nem sempre na minha vida foi assim. E eu vou dizer uma coisa pra vocês. Esses fracassados, os grupos de fracassados, às vezes não é nem o grupo que é de fracassado, mas o grupo tem uns caras fracassados ali que não querem que tu cresça, não querem que tu evolua, querem que tu seja igual ou pior que eles. É exatamente isso. Quando eu comecei a desenvolver alguma coisa, quando eu saí dos grupos, foi quando eu comecei a pensar, porra, se eu não fizer por mim, ninguém vai fazer por mim. Ninguém vai chegar pra ti e vai dizer assim, ó fulano, eu saí às 4, cheguei em casa com 180 reais, e agora eu vou sair mais um pouquinho de noite, olha só, vou sair um pouquinho de noite, e vou fazer mais 150. Por quê? Porque eu vou trabalhar num horário que onde tem mais movimento, um horário que vai render mais. Ninguém vai fazer isso pra ti, meu. Tu acredita. Tu tem que acreditar que tu vai levar o pão pra tua família. Se hoje o Uber não dá dinheiro, se hoje o Uber tá uma porcaria, tu tem que fazer 4, 5 aplicativos. Só tem que pensar o seguinte, tu tem que tirar uma lição disso. Tem que aprender alguma coisa com isso pra sair dessa vida. Sair dessa vida o mais rápido possível. Ou pelo menos aprender alguma coisa que te tire dessa vida que a minha família precisa. E não é nenhum fracassado, não é ninguém no mundo que vai saber. Eu sei.
E a mesma coisa eu quero que tu pense. Quando disserem, ah, Uber não dá, o que tu tá fazendo não dá, não faz esse teu trabalho, tu tem que acreditar. Quando eu acreditei, não precisou minha mulher dizer pra mim, bah, faz os vídeos lá no YouTube, grava os teus ganhos, grava a tua nota, mostra que tu ganhou prêmio disso, prêmio daquilo, não precisou ninguém. Eu acreditei. Assim como tu vai ter que acreditar. Só tu vai acreditar. Se não acreditar, meu irmão, não interessa se tu vai acreditar, se tu vai sair de casa pra ganhar um dinheiro pra comprar um pão ou pra comprar um carro, não interessa. É tu que vai acreditar. Não vai ser filha da puta nenhum no mundo, ok? Não é um vídeo de desabafo, é um vídeo que eu quero que vocês entendam um pouquinho, né? Que isso aqui é uma função que a gente trabalha sozinho, a gente trabalha muito com o nosso psicológico. E todo dia que eu saía pensando, hoje eu vou fazer um resultado diferente. Hoje eu vou fazer um resultado foda. Pra mim, pra minha família. Pra mais ninguém. Se um dia eu mostrei alguma coisa pra vocês aqui, ó, foi porque vocês estavam vendo o meu melhor. Ok, pessoal? Um grande abraço, até o próximo vídeo, fora da curva. Vamos lá, gurizada!